que eu devia fazer mais um vlog diário aqui com vocês, certo? Bom, hoje é dia 5, certo? E são 9 horas agora. Tem que tomar banho. Só que o vlog diário eu só tô começando ele agora, tá? E eu vou começar a filmar mesmo ele amanhã. Por quê? Porque o negócio é o seguinte: eu troquei de escola recentemente, não faz nem uma semana direito que eu troquei de escola. E aí os meus colegas novos, eles já sabem que eu tenho um canal, me sempre me pedem: ah, grava um vídeo, quero aparecer no seu canal. Ah, eu quero aparecer no seu canal. Ah, eu também quero aparecer no seu canal. Nossa, quem é que fala assim? Meu Deus, eu sou muito retardado. Então, tio, eu decidi no bagulho que eu vou lá na escola, nova, e vou gravar os caras lá no bagulho. É isso aí, mano. Mas agora é isso aí, eu vou tomar banho aqui. Esse vlog já vai começar amanhã. Mas eu só queria começar ele agora mesmo, porque eu sei que amanhã, quando acordar, porque agora eu estudo de manhã, tipo, antes quando eu tava lá na outra escola, eu estudava de tarde. E eu não tinha coisa de, ah, tem que acordar, né, mais cedo. Por mais que nessa escola nova, a aula começa às 9, mas mesmo assim, pra mim, eu tenho que acordar cedo, tá? Porque no caso tem que acordar às 8, e pra mim 8 horas é muito cedo. Então como eu sei que amanhã eu vou acordar que nem um zumbi, eu decidi começar esse vídeo agora, tá? Mas é isso aí. E antes de eu cortar aí logo pro vídeo que vocês querem ver, eu vou pedir pra vocês já deixar o seu like, que é muito importante, certo? Então já deixa o like embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho, isso é muito importante. E lembrando também que eu tô com a ideia de fazer um vídeo em que eu reajo a vídeos que vocês fazem pra mim. Então pra você participar é só postar um vídeo no seu canal com a hashtag reage Rampês no título, certo? Tenha certeza que se você... E tenha certeza que se você fizer esse vídeo, certeza que eu vou reagir, tá? Então, não pensa assim, ah, eu vou fazer um vídeo, mas será que ele vai colocar no canal dele? Não, é certeza. Se você quiser colocar no título a hashtag ReageRampês, é certeza que eu vou fazer, gente. Nossa! E também eu vou estar divulgando o canal de você. Mas é isso aí, agora eu vou dormir e até amanhã, pessoal. Tchau. Ah, esse youtuber teen de hoje em dia não faz um conteúdo como antigamente. Só risada falsa e gritinho. Como que você escreve? Para de espancar o Selbit. Selbit dos vlogs. Vamos ensinar, pessoal, como fazer um vídeo de sucesso. Tá. Pronto, galera, 100 mil views, acabou o vídeo. Now the world don't move to the beat of just one drum. What time it rise for you? They not. Garrafa com uma garrafa invisível custou 30 mil reais. Ai. Pronto, galera, mais 100 mil views, acabou. Ah, e eu quebrei o notebook. É o Long Gameplays. Vou fazer um gameplay aqui de Minecraft. Tá lagando um pouco, é porque eu tô renderizando. Pessoal, tamo junto, YouTube. Logo mais um no YouTube, pessoal. Sejam bem-vindos. Dá oi. É proibido gravar professores na escola. Now the world don't move to the beat of just one drum. What time it rise for you? Fala galera, estamos aqui no desafio mais animal do YouTube. Quem consegue fazer um malabarismo? Parabéns. Eu vou tentar também, ó. Eu vou tentar. Ó, se liga, quer ver que eu vou conseguir? Caralho. Viu? Consegui, galera. Parabéns. Fala, galera. Estamos aqui no trabalho mais gamer do Brasil. Só que... galera, o Joca é o maior designer do Brasil também. E o Caetano é só um cara que eu achei na rua aí. Aí eu trouxe pro colégio, porque ele tava precisando, né? Tava quase morrendo de fome ali. Morrendo de muito. Até parece que eu tava com fome. Leviosão! Ah, Leviosão! Tá um pouco...
professora ver esse vídeo aqui, ela vai ver o que vocês estão trabalhando. Olha, eu gosto do YouTube. É isso. Pode mostrar o que eu tô vendo. Pode mostrar o que eu tô trabalhando. Aham. Mentir é feio. Aprendi com a mamãezinha. A sua mãe, quando falou seus pentelhos, ela quis dizer pra você, porque ela te confundiu com o cachorro. Seus pentelhos. Tu disse que o quê? Tu disse que meu vídeo não vai ter visualização? Não, por causa do Caetano, não por causa do... Não? Mas eu e o Caetano, a gente vai fazer visualização agora, quer ver? Quer. Caetano? Tá só um bigode mesmo, né? Vamos fazer uma banheira de Nutella, Caetano. Pronto, Caetano, acabou o vídeo, já estamos com muita visualização. E aí, galera, beleza? Pede pro pessoal deixar o like. Não. Ativa o sininho. É, só faz isso. E é 1 bilhão de novas. Isso aí.